primeiro, eu vou falar sobre mais até dentro do meu trabalho, né, que é o meu foco, é autoconhecimento aplicável, prático, né, para a gente poder ampliar as nossas capacidades de escolher melhor nossos caminhos, né? Então, assim, do ponto de vista, por que é importante? É importante porque evoluindo sempre, né, se desenvolvendo, e aí a astrologia é uma profunda, uma poderosa ferramenta de autoconhecimento. Por que é importante para nós aqui, né, 8 bilhões de ser humaninhos, de repente se atentar sobre essas influências? Nesse sentido da gente se conhecer, melhorar a nossa evolução, crescer como ser humano, aprender, ganhar consciência, né, que é o processo de autoconhecimento, é para a gente ganhar consciência, aí se torna fundamental a gente aprender isso, né? Se torna fundamental. Lógico que existem muitos outros caminhos de autoconhecimento, mas aí eu vou falar desse meu, né? Que é o que eu pratico, o que eu trabalho. Então, é uma poderosa ferramenta, até porque ela personaliza. Ela é um conhecimento que vai te individualizar no tempo e no espaço. Então, é isso que é importante o pessoal entender. A gente pode ver os horóscopos, eles são engraçados, eles são legais, é uma porta de entrada, né, para o conhecimento, mas não dá para dizer que o horóscopo vai te definir de forma nenhuma. O horóscopo não define ninguém, ele é um tipo de um entretenimento que quem sabe fazer, faz de uma forma bem, bem legal, sabe fazer, tem amigos profissionais que fazem muito bem horóscopo, mas é aquela informação de entrada, sabe, tipo degustação, para você começar a pensar que é legal. É para isso que é o horóscopo, entende? Jamais é para a gente olhar o horóscopo e falar, nossa, esse é o meu, é isso que vai me definir. É só o canapé. É, tipo isso, né? Mas tipo degustação e degustação. Uma turma que já tem uma afinidade, que gosta, não vive sem horóscopo. Eu acho ótimo. Eu também leio, eu também até ensino. No curso, eu ensino a fazer horóscopo também, já fiz também. Não é minha especialidade, mas sei fazer, ensino a fazer. Mas a gente não pode entender horóscopo como todo o conhecimento astrológico, de forma nenhuma. E nem que vai definir a gente, né? Os planetas não têm culpa se a gente erra, se a gente acerta, se a gente faz alguma coisa que a gente não gosta, se dá errado alguma coisa que a gente fez. Não é culpa do céu e nem dos planetas, né? Ou seja, não é culpa da natureza que a gente resolveu sair na chuva e sem guarda-chuva. É uma decisão minha. Mas tinha lá uma previsão, uma tendência que ia chover. Eu peguei e saí sem o guarda-chuva, entende? Então existia uma tendência, uma informação que tende, tá? Essa palavra é boa porque ela dá essa ideia substitui um pouco a ideia da influência, né? Existe uma tendência no seu mapa, né, que vai te dar características, que vai te dar o seu potencial, a sua potencialidade. Mas o que você vai fazer com essa potencialidade é a sua decisão de vida. São as suas escolhas, e é por isso que o caminho do autoconhecimento dentro da astrologia, pelo menos esse que eu sigo, é justamente fazer ampliar a sua visão da sua própria vida, para você, do seu mapa, né, que é o mapa do seu tesouro, que é você mesmo, justamente para que você possa escolher melhor. Agora, dizer que você é barraqueiro por causa do signo ou do orixá é ficar no raso, né? É ficar, por exemplo, ali no raso das coisas, porque nem do ponto de vista dos orixás e nem do ponto de vista astrológico, que são duas coisas bem distintas, a gente tem que pensar dessa forma, né? Olha, eu sou assim, então eu tenho, aqui em Portugal tem muita palavra feitio, né? Ah, eu sou desse feitio porque o Saturno tá lá no meu mapa fazendo aquilo comigo. Não, o planeta não faz nada com a gente, o mapa não faz nada com a gente, né? O mapa é uma orientação, é igual uma bússola, é igualzinho uma bússola, mas lá tá dizendo potenciais, dificuldades, desafios, né? Vai dizer esses feitios também que a gente pode melhorar, consertar, mas não é aquele planeta culpado daquilo, entende? Então, o primeiro ponto que eu acho é isso, é a gente saber distinguir, sair do estereótipo, senão a gente entra nesses estereótipos e agora tá cheio, né? Porque a turma faz as brincadeiras. Então, é por isso que os arianos são os arianos e escorpião, capricórnio, são os três signos mais... O pessoal mete o pau ali nos horóscopos da zoeira, os horóscopos da brincadeira.
Mas a gente que estuda um caminho de autoconhecimento, aí pessoal que está ouvindo aqui, né, que a gente estuda e pessoal que vai estudar ainda, sai desses estereótipos, aprofunda o conhecimento, porque a astrologia não é o signo e não é esse tipo de influência, né? A gente não erra por causa do céu, a gente não erra porque tem aquilo, a gente escolhe coisas,